Eu consegui emprego em uma das maiores empresas de mineração do mundo. Uma barragem perto do meu setor. De uns dias pra cá eu venho notando um vazamento. Cara, você é muito doido. Eu não tenho coragem de fazer isso nunca. Eu tenho 6 filhos pequenos pra criar. Você tá louco ficar desempregado? Tô precisando de uma ajuda sua lá no quarto. Ah, sempre assim. Tem uma troca nessa ajuda. Será que você não entende que um peão não vale nada? Bem-vindo ao grupo, novato. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo, meu irmão, Cristo estará contigo. O braço tinha que muito importante. Se algo muito ruim estivesse acontecendo, liga no seu trabalho, vem com uma desculpa, sei lá. Mas não sai de casa hoje. Mas e aí, novato? Fala pra gente quais são os seus sonhos para o futuro. Eu vou poder voltar a estudar. Eu posso crescer muito lá dentro da empresa. Moça, eu trabalho aqui, pelo amor de Deus. Eu preciso saber do meu marido, moça. Me fala alguma coisa. Não! Não!